Peço ao primeiro secretário da mesa diretora que faça a leitura das matérias constantes na ordem do dia. Só vou solicitar, com respeito ao público que está aqui nessa noite, que se invertam, então, as ordens das votações, da apreciação dos projetos e requerimentos, e se passe, então, a leitura primeiro do requerimento que condiz aí a presença da população na casa. Senhor presidente, gostaria de passar a palavra para o Cledemir Meson para ler o requerimento 05/2023, se for possível. Solicito. Eu concedo, então, a palavra ao vereador Mesomo para que faça a leitura do requerimento. Agradeço ao vereador Marcinho pela oportunidade, ao presidente também pela oportunidade. Então, vamos passar a leitura, do requerimento 005/2023. Requer a mesa diretora promover homenagem por meio de moção de aplauso. Senhor presidente, mesa diretora da Câmara de Vereadores, no exercício das competências legais e regimentais, especialmente com amparo nos artigos 173, 174, 212 a 214 do Regimento Interno da Câmara de Vereadores, requeremos, junto à mesa diretora, manifestar homenagem, por meio de moção de aplauso, ao Movimento Lareira de Dois Vizinhos, parabenizando-o pelos seus 40 anos de evangelização em nosso município. Justificativa. A Câmara de Vereadores de Dois Vizinhos tem a honra de homenagear o Movimento Lareira, parabenizando-o pelos seus 40 anos e pelo extraordinário e admirável trabalho de evangelização em nosso município. O Movimento Lareira faz parte da Igreja Católica e, como as demais pastorais da Igreja, desempenha diversas atividades evangelizadoras e sociais, bem como apoio junto à paróquia Santo Antônio de Pádua e Imaculada Conceição, realizando assim excelente trabalho na formação cristã de crianças, adolescentes, jovens adultos, casais e idosos. O movimento da Lareira teve sua origem em Lages, Santa Catarina, na paróquia Nossa Senhora Aparecida do Navio, no ano de 1973, com os freis Álido Rosa e Frei Ugolino Becker. Neste ano de 2023, a Lareira comemora seu jubileu de ouro. São 50 anos de Lareira Nacional e 40 anos de Lareira em Dois Vizinhos. São 85 retiros realizados e mais de 3.000 casais que fazem parte desse retiro, fizeram parte do retiro. A Lareira trabalha com casais que buscam harmonizar a família mediante o cultivo de valores cristãos, alicerçado no tripé oração, ação e perseverança. Os retiros da Lareira são destinados a casais que tenham o sacramento do matrimônio e acontece 2 vezes por ano e tem por objetivo fortalecer a vida espiritual do casal e os valores cristãos da família. Hoje, a Lareira conta aqui em Dois Vizinhos e no decanato com 21 grupos de foguinhos, como são denominados, que encontram-se mensalmente e estão engajados no serviço da igreja. Fazem parte do decanato de Dois Vizinhos as paróquias de Nova Prata do Iguaçu, Salto do Loutra, Cruzeiro do Iguaçu, Boa Esperança do Iguaçu, Nova Esperança do Sudoeste e Enéas Marques. A Lareira busca manter acesa a chama do amor nos lares para que nunca se apague a esperança, porque ainda resta uma esperança, Jesus Cristo. Por isso, a Lareira é considerada uma obra de Deus nas famílias. Assim como forma de manifestarmos nossa gratidão e apoio a este importante movimento religioso, por toda a sua dedicação em prol da nossa comunidade durante esses 40 anos de trajetória, propomos esta singela homenagem por meio de moção de aplauso. Plenário da Câmara de Vereadores, em 17 de março de 2023. Vereadores proponentes: Cledemir José Mesomo, Sandro José Brum, Fábio Júnior Gaspar e Bino Lorenzetti. Senhor presidente, senhores vereadores, também temos então o parecer da CCJR, Comissão de Justiça e Redação, onde o vereador relator, o senhor Fábio Júnior Gaspar, manifesta-se favorável. Também são favoráveis o vereador secretário Carlos Eduardo Mangini Silva e também o vereador membro Juarez Albertão. É isso, senhor presidente.
Muito bem, nesse momento, então, eu coloco em discussão o requerimento 005-2023. Requeiro a palavra, senhor presidente. Concedida a palavra ao vereador Meson. Senhor presidente, senhores vereadores, público que nos acompanha, né, em especial o pessoal do São Francisco do Bandeira e região, mas mais especial ainda esse povo de camisa branca, né, alguns têm, mas essa é a nossa camisa. Dizer do orgulho que é poder participar com vocês, né, então eu e minha esposa, a senhora e minha esposa que manda lá em casa, às vezes eu não obedeço, sou meio ruim, mas é ela que manda. Nós fizemos em 2001, né? Então já são 20 e poucos anos e a gente está aí na peleia trabalhando também. Agradeço ao vereador Fabinho, o vereador Bino Lorenzetti e o vereador Sandro por também assinar o nosso requerimento, nos ajudar. O Sandro também é cursilista, né? Também faz parte do cursilho. Também já tivemos a oportunidade, então, de fazer uma homenagem também de emoção de aplauso, né? A qual também tive a oportunidade de assinar. E também aquele público lá no final, a velha guarda da Mangueira, aqueles senhores lá atrás da cabeça branca, vereador Sandro, vereadores, são pioneiros. Lá vemos o Pijac, o seu Santolim, o Walter Isotão. A lareira primeiro aconteceu em Dois Vizinhos em 1983. E esses cabeça branca, que um dia, se Deus quiser, também chegaremos lá, são as pessoas que começaram a lareira aqui. Bem, então, o pessoal de Marmeleiro, onde eles vieram montar a lareira. Então, esse povo está aí, isso é perseverança, são 40 anos. Poderia ter feito seu retiro e abandonado. Não, eles estão aí. E graças a esse povo, o seu Alfio também, desculpa, o seu Alfio é uma pessoa também admirável, meu irmão de coração também, é meu irmão mais velho que eu não tenho aqui na região. Demais, nossa, se for colocar o nome, o seu Nardim também lá, o pessoal da cozinha, o Silvio e a Neuzeli são os leitores, são os coordenadores, né, atuais coordenadores, porém temos aqui vários, o seu Lili, vários casais que foram coordenadores, também tiveram a oportunidade de ajudar. Só agradecer vocês pelo trabalho que vocês fazem. Douglas também entrou há pouco tempo, foi reitor também, aprendemos muito, a gente está sempre aprendendo, né? E o trabalho que eles fazem é um trabalho incansável. Tem pessoas que quando tem um retiro, eles começam a trabalhar 30 dias, 90 dias antes, levantando de madrugada. Mas ainda bem que o salário vale a pena, né, compadre? O salário é muito bom. Eles fazem um trabalho, senhor presidente, senhores vereadores, sabe, inimaginável. O que esse pessoal ajuda as famílias, ajuda os filhos das famílias, é uma coisa só quem participa para poder saber a forma que esse povo trabalha. Nunca vi nenhum deles aqui beiçudo ou não gostando de trabalhar. Assim que é passado a função para cada um, todos alegres, estou trabalhando em prol de um único objetivo, né, que é Jesus Cristo. Parabenizar vocês, contem com a gente. É um orgulho sim, poder participar com vocês. Vocês sabem quanto eu e minha esposa, minha família, quanto a gente trabalha por esse movimento, né? E até que Deus nos dê saúde, estaremos aí. Obrigado por vocês terem vindo, podia estar em casa, hoje segunda-feira, né, Solomar, podia estar tomando um gole, né, e assim estão aqui ouvindo os vereadores. Muito obrigado, Deus abençoe vocês, ótima Páscoa, Deus os abençoe. Continua em discussão, requerimento 005-2023. Requeiro, senhor presidente. Concedido, vereador Fabinho. Bom, o movimento de lareira, ele é obra de Deus nas famílias, não só nas famílias que participam da lareira, não só naqueles casais que participam dos retiros. Por que eu digo isso, senhor presidente? Porque o seu Santolim é obra de Deus na minha família também. O seu Walter Isotton é obra de Deus na minha família também. O Douglas Augusto é obra de Deus na vida de muitas famílias. Seu Arthur também é obra de Deus na vida de tantas famílias. Por que eu falo isso, senhor presidente? Quando você acompanha quem são as pessoas que integram um grupo, você entende que não é um simples dedicar de momento, é um dedicar de vida. Quando meu pai, jovem,
casado, pobre, morava lá em São Francisco do Bandeira, vinha lá do Bandeira trabalhar para o seu Santolim, chegou no seu Santolim e falou o seguinte: eu tenho que conseguir dinheiro para poder enterrar meu filho. E ele falou: não se preocupe, Adão, eu banco tudo que for preciso e eu não vou descontar nada, porque meu pai trabalhava para o seu Santolim. Eu não vou descontar nada. O pai falou: mas por que isso? Não. Ele conhecia meu pai apenas pela mão de obra que meu pai fazia. Por isso que eu digo que ele é obra de Deus na minha família. Seu Walter Isoton, era, se eu não me engano, Natal, estava eu, meu irmão Vanderlei, meu irmão Eugênio, com as caixinhas quase mais pesadas que nós mesmos, engraxando sapato, e a gente passou pela casa do seu Walter. E daí, era Natal, eles estavam almoçando, e o seu Walter falou: ó, venham, piazada, venham almoçar aqui comigo. E eu lembro que nós, envergonhados, sentamos no chão, para baixo da casa dele, que era uma escadaria alta, assim. E ele falou o seguinte: não, vocês não vão sentar aí fora, não vou levar o prato aí. Vocês vão comer aqui, na minha mesa, com a minha família. Eu nunca me esqueço, eu todo sujinho, ver a Ana toda lindinha, o Rafael todo arrumadinho, e poder participar da mesa deles. Por isso, seu Walter, eu aqui publicamente eu quero te pedir de coração perdão se em algum momento da minha legislatura, do meu trabalho como vereador, eu acabei decepcionando o senhor, a Ana e o Rafa. De coração. Eu segui o que o meu coração disse. E é por isso que cada um de vocês que estão aqui, vocês do Movimento Lareira, vocês não são só chama viva de Jesus no coração das pessoas que participam da Lareira, vocês são também para o mundo. Porque depois que eu conheci o Cledemir e a esposa dele, eu entendi a diferença que tem uma pessoa que se envolve de coração pelo bem dos outros, não pensando em se engrandecer o nome, mas sim dedicando com amor, com dedicação. E eu digo para vocês, do fundo do meu coração, a pessoa que faz de coração, ela brilha. E ela brilha tanto, essa chama é tão forte, que acaba atingindo todos ao seu redor. E vocês fazem isso. Então, essa chama, esse fogo aceso do amor de Jesus, verdadeiramente, está em todas as pessoas que têm contato com a vida de vocês. Então, que Deus siga abençoando vocês, o trabalho de vocês, a dedicação de vocês, porque vocês fazem a diferença não só para aqueles que vocês encontram no retiro, mas para aqueles que vocês encontram na vida. Que Deus abençoe muito. É um pequeno gesto por tudo que vocês representam, pela grandeza que a Lareira representa na vida dos casais, dos adolescentes, das crianças e todas as pessoas que passam por vocês. Que Deus abençoe muito e que vocês continuem brilhando na vida de todos que vocês encontrarem. E ao seu Walter, seu Santolim, agradeço a Deus pela vida de vocês, na vida da minha família e na minha vida. Muito obrigado. Continua em discussão o requerimento 005/2023. Requeiro, senhor presidente. Concedido, vereador Mangini. Boa noite a todos. Vendo aqui diversas famílias, pessoas especiais. Gostaria de citar principalmente o seu Walter Isoton, qual na última semana estive visitando lá a sua loja e pude ouvir um pouquinho da história, conhecer em detalhes, pude sentar, tomar um chimarrão lá com ele e ele nos passar aí a caminhada de vida percorrida em prol da família, nem de uma pessoa, nem de outra, mas das famílias. E o que me, assim, ficou marcado, algo, assim, que não somente em Dois Vizinhos. Me contou grandes histórias no Salto do Lontra, nos municípios próximos, quais já tiveram
visitando as famílias, porque hoje não tem a família que não tem algum problema de saúde, algum problema familiar, problema emocional, muitos problemas que precisam ser ouvidas, essas famílias. E vocês, os lareiristas que fazem esse trabalho, estão estendendo a mão para, de alguma forma, fazer com que as famílias estejam unidas, os casais, os filhos. Hoje temos uma juventude muito difícil, com um mundo muito avançado, com tecnologia, principalmente as crianças, os jovens. Vejo que esse trabalho também é fundamental, através do diálogo, através da conversa. Tenho muito, vendo aqui o Marcos, eu tenho salvo o Marcos da Natura, que é o meu amigo, meu irmão, de quando eu tive muitas vezes acamado, quando fiz minhas cirurgias, ele poder estar me visitando e conversando, contando história, tirando o momento difícil, fazendo a gente pensar que existe coisas boas. As dificuldades, elas aparecem, mas nós temos que ser maior do que as dificuldades e pensar nas coisas boas. Então, pequenos detalhes, pequenos gestos, vocês podem ter certeza que vai fazer a diferença na vida de alguém. Esse pequeno gesto que nós, a Câmara de Vereadores, todos os vereadores estão concedendo a vocês, é um pequeno gesto que vocês podem ter certeza que Deus vai retribuir de uma forma grandemente todos os atos de vocês. Então, queria parabenizar cada um, a cada família, pelo trabalho cristão, pelo trabalho em prol da nossa comunidade do Ovizinhense, qual nós estamos, lutamos e trabalhamos aqui nessa Casa de Leis. Parabenizar a todos e contem sempre conosco com a Câmara de Vereadores. Fiquem todos com Deus. Continua em discussão o requerimento 005/2023. Requeiro, senhor presidente. Com a palavra, o vereador Sandro. Senhor presidente, senhores vereadores, público que acompanha essa sessão, público também que acompanha pelas redes sociais, o meu boa noite a todos. Cumprimento também os moradores lá do São Francisco do Bandeira, mas de forma especial aí os lareiristas que estão aqui presentes hoje nessa sessão para receber essa merecida moção de aplausos. Agradeço desde já o lareirista e vereador Cledemir Mesomo pelo convite também para fazer parte dessa preposição. Dizendo para o público que nos acompanha, aí principalmente pelas redes sociais, que os lareiristas aqui sabem, o movimento de lareira, assim como outros movimentos, é um movimento eclesial da Igreja Católica. Em Dois Vizinhos, comemorando agora 40 anos de lareira. Que bênção de Deus, que graça. Eu sou filho de lareiristas. Meu pai e minha mãe fizeram a lareira. Meu pai José Pedro Brum, minha mãe Eugenie Brum, fizeram no ano de 1983. Eu tinha 8 anos de idade e me recordo até hoje, senhores vereadores e quem está aqui presente, que quem vai fazer a lareira, o retiro, o outro movimento, tem que deixar os filhos, quem tem filho, em algum lugar, para alguém cuidar. E isso me marcou muito, que na época nós ficamos lá na minha nona, que dava mais ou menos quase 20 quilômetros daqui. Não tinha calçamento, mais ou menos lá uma estrada de chão de difícil acesso. E a lareira tem isso, que eu acho muito bonito, de fazer o encerramento, fazer esse encontro depois no final. Não teria sentido se a família não tivesse todas juntas depois no encerramento. E o seu Rovílio, Fracasso, foi nos buscar, vereador. Lá, descobri onde que era esse local, a quase 20 quilômetros, teve que deixar o carro com bastante distância e a pé, e ainda trouxe os meus irmãos ainda no colo, sabe? Então, veja o trabalho que a lareira faz, né? Então, existe, claro, todos uns detalhes que é preparado e tal,
Então, só quem faz, só quem participa do retiro sabe da importância do movimento para a vida das famílias. E não atinge somente o pai, a mãe, o casal. Atinge os filhos, atinge os parentes, atinge também as pessoas próximas, os vizinhos, porque você volta todo empolgado, cheio do Espírito Santo, e ali você leva Jesus, evangeliza no local onde que você está, seja na tua rua, no teu bairro, também você acaba evangelizando para as outras pessoas. Então eu quero parabenizar a cada um de vocês pelo trabalho voluntário que vocês fazem na lareira, e com certeza Deus vai recompensar a cada um de vocês por esse trabalho maravilhoso no movimento da lareira. E eu estava olhando aqui, como eu não sou lareirista, vendo o tripé de vocês, e aqui está a perseverança. Então continuem perseverantes, continuem semeando essa palavra de Deus. Não se preocupem com o resultado, não se preocupem com a colheita, mas a colheita com certeza sempre vem, sempre frutifica, e os frutos com certeza serão sempre colhidos. Parabéns a todos vocês. Continua em discussão o requerimento 005/2023. Transfiro nesse momento a presidência da casa ao vereador Mangini para que eu possa discutir o requerimento. Suma presidência, repasso a palavra para o vereador Márcio da Silva para o uso da palavra. Quero cumprimentar a cada um de vocês que estão aqui nessa noite de forma presencial, convidá-los desde já para que estejam sempre nessa casa, acompanhando os nossos trabalhos, porque aqui tudo que é feito através do trabalho do vereador é para o bem também do nosso município. E dessa forma eu gostaria que vocês também estivessem sempre nos acompanhando, se não presencial, pelo menos de forma virtual, para que a gente possa fazer o melhor sempre pelo município. Eu sou totalmente favorável ao requerimento, já quero parabenizar os vereadores que estão assinando esse pedido de moção de aplauso. Vejo aqui entre essas pessoas que eu conheço muito bem desde criança, o Lili, meu vizinho, não vou citar o nome de todos porque não vou nem lembrar o nome de todos aqui, mas pessoas especiais, né, que a gente conhece, que sabe que são do movimento porque merecem estar lá, pelo bem extraordinário e admirável trabalho de evangelização, como diz aqui na justificativa do projeto. O Kleber, a Eliane, meus colegas de escola ainda, uma admiração muito grande pelo casal também, por tudo que proporciona a família, o Afonso, sua esposa, parceiros também de longa data, Pijac e Eneloy, nem se fala então, né? Douglas, também conheço desde a época de escola, né? Uma caminhada muito grande juntos, Silvio, tantos outros aqui que a gente conhece no dia a dia, daquilo que realizam em prol da comunidade. A moção de aplauso para o Movimento Lareira, por essa comemoração dos 40 anos, só nos faz sentir orgulho, que a gente vê tanta coisa hoje, né, acontecendo nos noticiários. Você já não tem mais muita vontade de ligar uma televisão para assistir, porque não existe coisa boa num jornal das 8, das 9 na televisão. E quando a gente vê um trabalho dessa magnitude sendo realizado aqui no nosso município, ajudando famílias, ajudando pessoas, né, que podem, de repente, não estar muito bem em família, e que vocês fazem esse trabalho fantástico aí, e que a gente só tem que aplaudir. Tenho certeza que todos os vereadores serão favoráveis. Peço que vocês continuem sempre com esse trabalho, porque faz a diferença, faz muita diferença, e vocês sabem disso, porque vocês vivem no dia a dia, vocês visitam, vocês têm as reuniões, vocês têm todas as atividades que fazem com que Dois Vizinhos seja cada vez melhor.
né? Existem muitas coisas que muitas vezes podem nos desunir, como a política, por exemplo, né? Que a gente, às vezes, briga tanto por um lado ou por outro, mas daí movimentos como esse faz todo mundo esquecer de tudo e se unir novamente por uma boa causa e uma causa comum. Então, parabéns. Se tivesse que votar 10 vezes, eu votaria 10 vezes para que vocês recebam essa moção de aplauso tão honrosa na noite de hoje. Parabéns. Muito bem, para a condução dos trabalhos, repasso a presidência ao vereador Márcio da Silva. Então, não havendo mais quem queira discutir o projeto, o requerimento 005/2023, eu coloco o mesmo em votação. Os favoráveis permaneçam como estão e os contrários se manifestem. Aprovado por unanimidade, em única votação, o requerimento 005/2023. Vou passar a palavra agora para que fale em nome do movimento o casal Silvio e Neuzeli Haas. Queremos cumprimentar o presidente da Câmara, excelentíssimo vereador Márcio da Silva, demais vereadores aqui presentes, todos os colaboradores desta casa, o público aqui presente e quem nos acompanha pelas mídias sociais. Hoje, eu, Silvio, e minha esposa Neuzeli, estamos aqui para falar um pouco sobre a Lareira. A Lareira é um movimento de casais leigos dentro da Igreja Católica, que busca fortalecer a espiritualidade entre o casal e com a família, com o apoio dos padres das paróquias a que pertence e sempre seguindo diretrizes da diocese. Como falou o vereador Mesomo, os fundadores da Lareira foram Frei Álido Rosa e Frei Ugolino Pedro Becker. Frei Ugolino Pedro Becker era de origem alemã. Ele era da congregação dos franciscanos e faleceu no ano de 2000. O Frei Álido Rosa nasceu em São Bento, Santa Catarina, no ano de 1938. Atualmente trabalha em aldeias indígenas no Mato Grosso. Está com 84 anos e 55 anos de sacerdócio. Mas como surgiu a Lareira? No ano de 1972, na Igreja Nossa Senhora Aparecida no Navio, em Santa Catarina, foi realizado o primeiro retiro para jovens, o JJ. Esses jovens, 4 meses após terem feito esse retiro, chamaram o Frei Ugolino e o Frei Álido e queriam e pediu para eles fazer um retiro para os pais deles, nos mesmos moldes, para pegar a família como um todo. Frei Ugolino e Frei Álido, iluminado pelo Espírito Santo, um ano depois, em agosto de 1973, realizaram a primeira lareira nesta mesma paróquia, Nossa Senhora Aparecida do Navio, em Lages. O movimento Lareira é um serviço dentro da Igreja Católica que tem como objetivo o trabalho com casais, dedicando especialmente o aspecto conjugal e familiar. É um serviço evangelizador e pastoral de cunho familiar que tem feito muito bem para as famílias.
É um serviço que caminha paralelo às atividades pastorais da paróquia, sempre em concordância com as diretrizes da paróquia e da diocese que pertence. Então, como foi falado pelo vereador Mesomo, este ano nós comemoramos aqui em Dois Vizinhos 40 anos de lareira, mas a nível nacional nós estamos comemorando 50 anos, é nosso jubileu de ouro. Como foi falado também, nós contamos com 21 grupos de lareira no decanato de Dois Vizinhos, o que chamamos de foguinhos, que se reúnem mensalmente. Além desses grupos, existe uma coordenação geral, a que nós chamamos de lareira mãe, que fazem parte o pároco da nossa paróquia Santo Antônio, que é o padre Tacir Francisquina, também eu e o Silvio, que somos o casal reitor, o casal Edna e Gederson, que estão aqui presentes, que são nosso casal base e vão ser os próximos reitores, casal Solomar e Cidiane como tesoureiros, casal Mesomo e Ilaina como nossos coordenadores diocesanos, e o nosso casal Edson e Maria Sueli, que são os nossos tesoureiros. Para se ter uma ideia da dimensão do movimento, para o próximo mês, agora nos dias... Próximo mês não, neste mês, nos dias 21, 22 e 23 de abril, nós vamos ter a nossa 80ª lareira, 86ª lareira, e já temos inscritos 40 casais. Era um sonho nós fazermos 40 anos de lareira com 40 casais, porque a pandemia tem nos judiado muito e temos sentido que a participação já não estava tão assídua. Neste retiro, vamos estar fazendo esses 40 casais, são em torno de 60 casais que trabalham internamente no retiro. Só aí nós temos 200 pessoas trabalhando dentro do retiro. Fora que todos os grupos trabalham com os trabalhos de levar os casais para os retiros e depois recebê-los nos seus grupos. Os grupos de movimento, eles se mantêm com uma mensalidade simbólica, que são dos próprios casais participantes e como algumas promoções, como, por exemplo, nós tivemos o nosso último almoço ali da família, que foi na paróquia Santo Antônio, onde foram servidos 900 almoços. Desses almoços, que geralmente quem participa é a família lareirista, grande parte desse lucro reverte para os próprios grupos, para eles terem condições de trazer novos casais para os retiros, porque nós precisamos e temos despesas com alimentação, com decoração e entre outros. A lareira, ela trabalha com casais que buscam harmonizar a família mediante o cultivo de valores cristãos, como foi falado, alicerçado no tripé, oração, perseverança e vivência cristã. Oração, porque sem oração o movimento não se sustenta. A oração é a base e pela oração tudo acontece na paz e na harmonia. Perseverança. Porque o retiro é o início de uma caminhada do casal, com a participação nos grupos de lareira e dentro da comunidade, sempre se colocando a serviço. Vivência cristã é o estudo da palavra de Deus. Somos casais leigos que buscam um aprofundamento na espiritualidade para levar a palavra de Deus aos casais que chegam até a lareira. Atualmente a lareira, o movimento da lareira está atuante nos estados do Rio Grande do Sul, Santa Catarina, Paraná, Mato Grosso e Rondônia. A nossa visão
ser um movimento de casais católicos reconhecidos nacionalmente pelo compromisso com as famílias, junto à diocese e comunidades paroquiais, no processo de evangelização e serviços pastorais. Nossa missão: desenvolver atividades buscando a harmonia conjugal e familiar, sobre os ensinamentos do Evangelho, junto às diretrizes da Igreja, firmando o compromisso cristão de viver a espiritualidade, comprometendo-se com a comunidade através de uma vivência espiritual de ações solidárias e fraternas. Então, a Lareira, ela também participa muito ativamente da sociedade. E muitos dos feitos nós não ficamos falando aos quatro ventos. Vou citar apenas dois aqui. Na época da pandemia, nos foi pedido para que nós fizéssemos uma ação de alimentos. Em 15 dias, junto com o Douglas, que era o reitor na época, a gente arrecadou 1 tonelada de alimentos somente com os lareiristas. Agora, quando teve a enchente aqui, que alagou ali o bairro Sagrada Família, a gente fez uma ação, em 3 dias, a gente conseguiu 800 quilos de alimento, que foram distribuídos para o pessoal que mais necessitava lá. Então, todas essas formas, a gente procura nós mesmos distribuir e sem muito alarde. Nós, só para finalizar, nós temos alguns símbolos da lareira, como a gente pode ver aí a nossa logo, né, nas camisetas, que temos os tijolinhos que representam os nossos lares, né? E temos o fogo, a chama que aquece dentro deste lar. E esse fogo, essa chama que aquece, é o amor de Jesus Cristo presente dentro dos lares. Porque onde não há amor, na família que não há amor, não há diálogo, não há perdão. Então, nós costumamos dizer que quando os casais fazem os retiros, eles saem de lá em brasas, eles saem aquecidos pelo poder do Espírito Santo. Eu lembro que quando nós fizemos a lareira há 12 anos atrás, a gente sai com uma sensação de dizer assim que vamos mudar o mundo. E realmente é uma sensação maravilhosa. E aí que nós pedimos muito, enfatizamos a questão do nosso tripé da perseverança, né? Porque se nós não perseverarmos, uma brasa sozinha, ela vira cinza. E nós precisamos nos aproximar para sentir esse calor, esse calor de Jesus, essa amizade que tem entre o pessoal da lareira, porque quando a gente faz a lareira, a gente entra para essa família maravilhosa e nossa brasa não virar cinza, que precisamos ser brasas, para cada vez mais estar levando esse amor a outros casais e queremos que eles também sempre sejam brasas. Eu só gostaria que ficasse de pé quem tem 30 anos a mais de lareira aí. Então, esse povo aí representa o começo da lareira em Dois Vizinhos. Esse povo aí é o nosso alicerce, esse povo aí é o que dá base para a lareira aqui em Dois Vizinhos. E digo mais, se não fosse vocês começar lá em 1983, talvez a lareira não existisse hoje. Nossa gratidão a cada um de vocês. Pode sentar. Hoje nós não temos a presença aqui dos nossos padres, devido
eles têm um encontro do clero hoje e amanhã em Beltrão. Então, por causa disso, eles não se fazem presente aqui. Nós, do movimento, queremos agradecer ao nobre vereador Cledemir Mesomo pela indicação e a todos os vereadores aí pela aprovação da moção de aplausos. Nossa gratidão sempre a vocês que fazem um trabalho também digno, muito digno na sociedade. Nossa gratidão e muito obrigado. Queremos agradecer também todos esses casais maravilhosos que estão aí, que aceitaram o nosso convite e estão aí junto com nós. E até dia 21, 22 e 23 de abril, no nosso 86º Encontro da Lareira. Obrigado, senhor presidente. Muito bem, vou convidar então nesse momento os vereadores, primeiramente os vereadores proponentes, Cledemir José Mesomo, Sandro José Brum, Fábio Júnior Gaspar e Bino Lorenzetti, para que façam a entrega Vamos convidar, então, os 5 casais da coordenação para que façam o recebimento, então, do quadro agora. Depois a gente vai convidar todos para vir fazer uma foto também, juntamente com todos os vereadores também. Então, nesse momento, recebendo homenagem por meio de moção de aplauso, o movimento Lareira de Dois Vizinhos, pelos seus 40 anos de evangelização em nosso município. Convidar todos os vereadores e também os demais, que a gente organizar, bem organizado aqui, a gente vai conseguir fazer uma foto com todos, então.
bandeira está virada.